Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 22 de outubro. O título de hoje é Em Guerra. Leitura bíblica, 1 Pedro capítulo 5, versículo 8. Versículo-chave, Efésios capítulo 6, versículo 12. A nossa luta não é contra seres humanos, mas contra as forças espirituais do mal. Gosto desse tema porque me faz pensar numa realidade invisível, a verdadeira batalha que o cristão trava. Vamos ilustrar. Na hora de ir à igreja, certa família que conheci sempre começava a brigar e discutir por motivos pequenos e sem sentido. Na hora do culto, estavam todos transtornados de raiva e mal conseguiam acompanhar o que lhe acontecia ali. Olhando de fora, podia parecer coincidência, mas a realidade é que para eles isso era uma intensa luta, em que as menores situações serviam para roubar-lhes a paz e gerar discussões, tirando sua concentração e foco em Deus. De fato, o inimigo andava ao derredor, buscando a oportunidade certa para tragar a todos e com frequência tinha sucesso. Nem todas as dificuldades provêm de Satanás, mas situações como a descrita acontecem no dia a dia do cristão. Toda sorte de problemas, inclusive discussões por motivos bobos ou mesmo situações fáceis de resolver, acabam tirando o nosso olhar de Deus e afastando-nos de seus caminhos. Você, filho de Deus, percebe quando isso acontece? Reconhece pessoas ou circunstâncias que parecem uma pedra no seu sapato, incomodando quando você menos espera, causando desânimo, raiva, brigas, vontade de desistir? Saiba que a real luta não é contra essas pessoas ou situações, mas contra forças malignas que querem afastar e manter longe de Deus. Versículo em destaque. O objetivo delas é nocautear a fé, derrubar, esfriar o amor a Deus, tirar o foco dele. Aos Coríntios, Paulo ensina como não desanimar na luta. Fixamos os olhos, não naquilo que se vê, mas no que não se vê, pois o que se vê é transitório, mas o que não se vê é eterno. Segundo aos Coríntios capítulo 4, versículo 18. Sendo assim, ao entender que a verdadeira luta é contra o inimigo que quer destruir sua fé, o Filho de Deus consegue prosseguir, pois tem as armas certas. Efésios capítulo 6, do versículo 13 ao versículo 18, e a certeza de estar do lado do vencedor. Como cristãos, não lutamos para conquistar a vitória, mas lutamos em vitória. Warren Risby. Você ouviu Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Acesse transmundial.org.br.